cidade. 104,9. Proevis FM. Atenção, ouvintes da Proevis FM, para o top de 5 segundos. A partir de agora, 104,9 Proevis FM apresenta. Programa Conversa Franca. Entrevista. Comentários. Você sabia? Dica de saúde. Repórter no meio do povo. Ao vivo para o Conversa Franca. Tudo que influencia a sua vida na sua cidade, no Brasil e no mundo. Apresentação: Elias Fernandes, Gabi Novaes e Rebeca Santos. Aqui na Proevis FM. Programa Conversa Franca. Muito bem, boa tarde. Você que está ligado na sua 104,9, receba o nosso carinho, o nosso abraço. Olha, lembrar, hoje é o dia 20 de outubro de 2022. Uma quinta-feira, você está ligado na sua 104,9, programa Conversa Franca. Gabi Novaes, minha boa tarde para você, Gabi Novaes. Boa tarde, pastor Elias Fernandes. Boa tarde, Rebeca Santos. Os ouvintes que estão ligadinhos na 104,9, o pessoal que está conosco aí na live, aplicativo e também o site da Proevis FM. Muito bem, lá para o estúdio A falar com a nossa repórter Rebeca Santos. Boa tarde. Boa tarde, pastor Elias Fernandes. Boa tarde, Gabi Novaes. Uma ótima tarde a todos os ouvintes da Proevis. Muito bem, lembrar você, o programa Conversa Franca, como você já sabe, tem apresentação, pastor Elias Fernandes, Gabi Novaes, Rebeca Santos. E você do outro lado, que é muito mais importante, quero abraçar você de Itabuna, você das outras cidades, outros estados e até mesmo de outro país que está conosco. Lembrar, você pode falar conosco via 104,9, mas também pode assistir nosso aplicativo Rádio Proevis FM 104,9 ou no nosso Face Elias Fernandes Oficial. Gabi Novaes, hoje nós temos dica de saúde. Tem sim, na dica de saúde a gente vai falar sobre o benefício aí da caminhada, temos o Você Sabia e também a mensagem da tarde. Muito bem, muito bem. Então vamos agora aos nossos apoio cultural. Única Automotores. Pague Azul. Casa Padim. IEP Brasil. Churrascaria Boi Gordo. Loja Catos. Ótica Bom Pastor. Hipermercado Itão. Pai Mendonça. Temos aí a Plastes Embalagem. Lojas Realize. Hiper Paulista. E a Gesso Seguro. Vamos agora à manchete de hoje. Bolsonaro defende uma maioria do Supremo Tribunal Federal, limite Moraes. E Lula na presidência representaria o fracasso moral do país, diz aí Sérgio Moro. Olha aí, Itabuna, a prefeitura pretende reabrir o SISO, o Colégio SISO, transformar em um complexo educacional. E a Semi Neto diz que Jerônimo tenta vender uma realidade da Bahia que não existe. Olha aí o pastor Silas Malafaia. Silas Malafaia critica a carta de Lula aos evangélicos e chama a petista de cínico. O presidente Jair Bolsonaro, ele vem ao interior da Bahia na próxima semana. Muito bem, vamos agora mandar alô para muita gente que está ligado na 104,9. Mandar alô para Gilvan Wellington, Delda, Del Glubre. Receba o nosso carinho, o nosso abraço, Del. O sítio do Louro também, Jaciara, ligado conosco. Aí no Maria Pinheiro, Neide Santos. E também Pet Shop aí no centro, Cristiano. Vitor Embalagem ligado conosco. Carlinho da Verdura também.
Vanil e Alessandra da Casa da Carne ligado conosco. Galego locutor do povo, receba o nosso carinho, o nosso abraço. E lá no Caldo do Jorro, o pastor João Matos. Manda alô para João e Alessandra, aí na rua Olívia Torre. Gabi Novaes, o pessoal de São Paulo ligado conosco. Exatamente, temos a irmã Jandira, aqui em Itabuna, Neuraci, Vileide, Danilo, José Pereira, Almi Costa, irmã Valdelice Seara, nosso irmão e amigo Josafá. Também temos aí Galego do Acarajé. Muito bem, ô Rebeca Santos, tem o pessoal aí aqui no São Caetano ligadinho conosco? Temos Maria Laíde, Afrânio, irmã Alba, missionária Raimunda, Jadson e Solange, pastor Luiz Cláudio, pastor Whitney, Gilson na rua Vitória, gringo Pedreiro e Genolina na rua Floresta, Mardson e Eliane. Muito bem, mandar alô aí para o pessoal, para Neide Domingal, sempre ligadinho conosco, Pirata Barbeiro e toda a sua família, o Alfredo também, aí na Imasa, mandar alô para o Rodrigo e o Robinho também. Aí na Feira do São Caetano, a nossa irmã Soninha e Marcos Fred, CJ, Carla Félix, Carlos Augusto, Cauã e Vivaldo, Rebeca Santos, agora é Gabi Novaes. Gabi Novaes, os taxistas estão ligadinhos conosco também? Exatamente, temos a George, Vai, Pedro, Luiz e Everaldo aí na Praça do São Caetano, Goiaba Táxi, os mototaxistas Anderson Silva e André Luiz, Novo São Caetano, temos lá Arivaldo Souza, Adriano e o Claudinho. Vamos agora para o pessoal que está ligado conosco lá na Feira do São Caetano, Rebeca Santos. Manda um alô para esse pessoal, Rebeca. Irmão Vitor, irmão Gerson, Peito Seco, a Barraca de Nã e sua esposa Dil. Muito bem, mandar alô para o pessoal do Maria Pinheiro, Carlos, Karina, Cassiane e Elenilson, Vale do Sol, Vitor, Marinalva. Também mandar alô para o Janilson, no bairro Fonseca, Lúcia e Manuel, o Mamão Serralheiro, Bigode, Índio e Manuela, Toninho do Som, Luciana Marques, no Ribeirão dos Cachorros. A Silvana e a Railda Nogueira. Daqui a pouquinho tem mais alô para você que está ligadinho na sua 104,9. Vamos agora, a Rebeca Santos. Falar com a Rebeca aí, Gabi Novaes. Para que ela. Você está não, querendo. Eu gostaria então levantar o microfone. Ah, tudo bem, tudo bem. Então ficou melhor, Gabi Novaes. É isso aí. Olha, gente, o programa ao vivo é assim, né? Vai percebendo alguma coisa, a gente vai corrigindo. É isso? Ficou melhor assim, hein? Gabi, Rebeca Santos, Gabi Novaes ligadinho conosco e aqui fazendo esse programa maravilhoso. Vamos agora falar sobre essa questão do limites do Supremo Tribunal Federal. Há uma preocupação aí do Bolsonaro, Gabi Novaes? Exatamente, pastor Elias Fernandes. O presidente Jair Bolsonaro, ele defende que a maioria do STF é o limite aí de aí Moraes, Alexandre de Moraes. Muito bem, vamos lá para o Estúdio A falar com a Rebeca Santos, a nossa repórter. Assunto do Supremo Tribunal Federal e também de Brasília com você, Rebeca. O presidente Jair Bolsonaro voltou a criticar o ministro Alexandre de Moraes, presidente do Tribunal Superior Eleitoral. O chefe do Executivo deu declarações nesta quarta-feira durante uma entrevista, dizendo: ele é muito independente, ele julga as coisas de acordo com a sua conveniência, até mesmo a questão de censura, que está muito ligada a ele por ser presidente do TSE. Não sou de acordo com essas desmonetizações, derrubada de páginas, entre outras medidas. Olha, a questão do Supremo Tribunal Federal é que eles, Gabi Novaes, Rebeca Santos, você que está ligado conosco, eles se tornaram corporativistas. O que é isso, pastor? São pessoas que defendem uma instituição, um grupo seleto de pessoas. Ele fala o seguinte: olha, você me defende e eu te defendo. Quando alguém for para cima de você, você me defende. Está eu, Rebeca e Gabi aqui. Se alguém vier falar mal de Gabi ou de Rebeca, eu tenho que reagir contra. E assim sucessivamente elas fazem a mesma coisa comigo. Isso é um corporativismo. Você está aí auto se defendendo e aí todo mundo fica bem. O que acontece no Supremo Tribunal Federal, Gabi Novaes, é exatamente isso. O Alexandre de Moraes, ele vem fazendo coisas terríveis. Vem aí ferindo a Constituição. Mas os outros ministros, os outros 10 ministros, não reagem exatamente em nada. Seria o que o Alexandre de Moraes já fez,
era para hoje os ministros pedir aí a destituição dele, o impeachment dele. Mas por eles serem corporativistas, eles defendem, mesmo errado, eles defendem, um defende o outro. Isso para a sociedade, para um país democrático, isso é ruim, porque eles cria-se o ativismo, que nós sempre estamos falando aqui, o ativismo é judiciário. Eles mandam em tudo, faz tudo, o legislativo com medo dele, o executivo com medo deles, e eles aí surfando na maior tranquilidade. Isso não pode acontecer, volto a dizer, em um país democrático. É preciso, no dia 30, você fazer uma melhor escolha. Há uma preocupação muito grande, nós precisamos estar atento para salvar o nosso país. O nosso país está aí. Eu soube hoje, Gabi Novaes, que o ex-presidiário disse em algumas pessoas que o povo brasileiro vai me pagar o que eu vivi. Quer dizer, ele foi para a cadeia porque roubou, porque foi corrupto, e agora quer descontar no povo brasileiro. Aí você pode dizer, mas pastor, isso deve ser história. Eu nunca vi na história de uma nação, principalmente o próprio país, que a Constituição diz o seguinte: se você vai ser candidato para o executivo, você tem que apresentar o projeto, o seu projeto. Qual é o seu projeto para a sua gestão? O Bolsonaro já apresentou e até agora o Lula não apresentou. Por quê? Quem é ditador não apresenta projeto para a sociedade. Por quê? Porque eles querem simplesmente impor a ditadura e está acabado. Eu não tenho que apresentar projeto para você. Você vai ser obrigado ao que eu determinar. É isso que nós estamos vivendo. Eu não estou mandando você votar em ninguém, mas eu tenho a obrigação de trazer essa realidade para você que está ligado na 104,9. Esta é a minha opinião. Muito bem, vamos agora à primeira dica de saúde, mas antes eu quero falar sobre Unicar Automotores. Chegou para Itabuna e região uma grande novidade: Unicar Automotores. Aqui você faz o seu financiamento mesmo com score baixo ou negativado. É só ligar para 0800-000-2672. Na Unicar Automotores você encontra uma equipe altamente especializada que vai te ajudar a adquirir o seu tão sonhado veículo, carro, moto, caminhonete, caminhão, tratores e máquinas agrícolas. Crédito, é isso mesmo, direto, e descontos especiais para motoristas de aplicativos ou produtores rurais, tá bom? Olha, é só você ligar para o WhatsApp 011-95078-8251. Ou você pode também entrar no nosso site www.unicarautomotores.com.br. É a Unicar Automotores realizando o seu sonho. Eu quero ver com a Rebeca Santos a questão do PagAzul. Como é que funciona o PagAzul, Rebeca Santos? Se dá o telefone pra gente. Na PagAzul, você que tem um cartão de crédito e está precisando de dinheiro físico, você pode estar vindo aqui na PagAzul, trazendo seu cartão de crédito, você tem a oportunidade de fazer seu empréstimo dividindo em até 18 vezes e com uma taxa aí de 2,3%. Lembrando também que você pode estar pagando o seu boleto de forma parcelada, também dividindo em 18 vezes. E o telefone para contato é o 739-88880888. Olha, é muito importante também para você que está ligado conosco, você quer mais detalhes, não quer detalhes por telefone, não se preocupe não. O Portal Proeves, que faz parte do grupo Proeves, ele é representante da PagAzul. Você pode vir aqui na Proeves FM e nós vamos dar todos os detalhes para você. Você, como a Rebeca já disse, você pode. Imagine, você toma o dinheiro no cartão de crédito, Gabi Novaes, e você vai pagar 9% de juros ao mês. Se você optar através do seu cartão de crédito, você pode fazer as suas compras, receber dinheiro com 12 minutos já está na sua conta. E tem mais, você vai pagar 2,3% de juros
cai de 9% para 2,3%. Você pode vir aqui na Proevs FM e a Rebeca Santos vai estar te dando mais detalhes sobre essa grande novidade para o povo de Itabuna e região. Falar agora sobre a Casa Padim. Você que gosta de um alimento saudável, é claro, tem que procurar quem, Gabi Novaes? Produtos Padim tem sabor e qualidade, tudo para sua cesta básica completa, com o melhor preço aí do mercado. Muito bem, vamos falar agora sobre IEP Brasil. Lembrar que o Grupo Padim, todo produto Padim, você pode encontrar no Itaú Supermercado ou aí no Hiper Paulista, tá bom? Vamos agora falar sobre você que está tendo dificuldade para arrumar um bom emprego. Você não tem curso profissionalizante. E eu quero trazer para você a IEP Brasil. É só ligar para o 3215-0055 ou ir para a rua Glicério de Lima, número 80, no Zidolândia, Itabuna. Você pode resolver todo o seu problema fazendo o curso profissionalizante na IEP Brasil. Quero ir lá para o Estúdio A falar com a Rebeca Santos, o nosso próximo quadro. Dica de saúde com a Gabi Novaes. Muito bem, Rebeca Santos, vamos falar aí sobre o benefício da caminhada. Vai auxiliar no processo aí de emagrecimento, vai aumentar também a sensação de bem-estar, deixar o pulmão limpinho, vai também diminuir a sonolência, ajudando na circulação sanguínea e também vai combater a depressão. Muito bem, então isso aí, mais uma dica para você. Olha, fazer exercício, você precisa fazer exercício pelo menos meia hora por dia, não é isso, Gabi Novaes? Para se manter o seu corpo bem em forma. Muitas pessoas fazem mais, às vezes quer perder peso ou quer perder barriga, né? Eu estava comentando hoje com a missionária Fabiana que eu tenho algumas pessoas que eu encontro pela manhã aí correndo, só que com a barriga de já jantou, Gabi Novaes. E aí faz aquele exercício, quando é de tardezinha, senta na mesa do bar e enche a barriga de cerveja. Aí é dar murro em ponta de faca, não é isso, Gabi Novaes? É verdade, né, pastor? É preciso, tudo que você vai fazer, se não houver disciplina, não tem efeito, não é isso? Muito bem, vamos falar agora sobre essa questão do Sérgio Moro. Sérgio Moro fez uma... renovou a sua aliança com o Bolsonaro. Isso é muito importante, Gabi Novaes. Agora fala para mim aí essa questão do Sérgio Moro, do Lula. Tem alguma coisa para os nossos ouvintes? Tem sim, pastor Elias Fernandes. E Sérgio Moro, ele diz assim: Lula na presidência, ele representaria o fracasso moral do país. Eu quero ir lá para o Estúdio A falar com a nossa repórter Rebeca Santos. Tem mais assunto detalhado aí sobre o Lula e o Sérgio Moro. Fala pra gente, Rebeca Santos. Muito bem, pastor Elias Fernandes. O ex-ministro da Justiça, Sérgio Moro, aumentou a frequência de críticas a Lula nas redes sociais após retomar a sua aliança com o presidente Bolsonaro. Na manhã desta quinta, o ex-juiz, eleito senador pelo estado do Paraná nas eleições deste ano, afirmou que o petista na presidência representaria o fracasso moral do país. Moro publicou: respeito à liberdade de imprensa. Podem me criticar o quanto quiserem. Lula na presidência representaria o fracasso moral do país e um desastre econômico. Quando juiz, apliquei a lei e nada mais. Agora, na condição de senador eleito, sou contra o Lula e o projeto de poder do PT. Olha, a maior vergonha de um país, ouça o que eu vou te dizer agora, e você é culpado disso. Você é culpado. A maior decepção de um país, Gabi Novaes, é saber que um ladrão, um corrupto, alguém que promoveu a maior corrupção do planeta e não foi, ele foi descondenado, ele não foi absolvido. E nós estamos vendo aí na eminência de sentar na cadeira da presidência da República de um país chamado Brasil. Nós estamos vendo que o mesmo sistema que eles querem implantar no Brasil é o que foi implantado na China, na Venezuela e também na Argentina. Nós estamos vivendo um momento muito difícil. Eu não quero aqui pedir voto para ninguém, mas eu preciso falar a verdade para você. Nós estamos vivendo um momento perigoso e é preciso você fazer uma autoanálise. Qual é o Brasil que você quer para os seus filhos, para os seus netos, para as próximas gerações? Esta é
a minha opinião. Olá da Churrascaria Boi Gordo. Churrascaria Boi Gordo está ali na próxima rodoviária, ali no Posto Universal. Eu sou cliente da Churrascaria Boi Gordo. Visita e com certeza quero mandar um alô. Com certeza você vai se sentir bem. Mas eu quero mandar um alô aí, Gabi Novaes, para o Piaba, o Gaúcho e o Geraldo, aí os proprietários da Churrascaria Boi Gordo. Falar sobre lojas Catos é muito fácil, Gabi Novaes. Eu estou vestindo aqui uma camisa de onde, Gabi Novaes? Da loja Catos, pastor, que é uma loja de moda masculina para todas as idades. Lá você vai encontrar roupa social básico até esporte fino, que está localizada aí na rua Paulino Vieira, 420. Muito bem, agora falar da Ótica Bom Pastor. Estilo para os seus olhos com as melhores lentes de qualidade do mercado. Só na Ótica Bom Pastor, que está na Avenida Princesa Isabel, 1414, no São Caetano. A propósito, ali próximo ao Pati. Ótica Bom Pastor. Telefone 98876-6978. Ele, vamos ver se daqui a pouquinho a gente ouve aí aquela vinheta aí, né, Gabi Novaes? Estou sentindo falta. Mas vamos falar sobre a questão agora Itabuna, Gabi Novaes. Há alguma novidade aqui para a cidade de Itabuna? Muito bem, pastor Elias Fernandes. E a prefeitura aí pretende reabrir o SISO e transformar em complexo educacional. Eu quero ir lá para o estúdio A falar com a nossa repórter. A Rebeca Santos vai trazer mais detalhes sobre esse assunto. É com você, Rebeca. Nesta quarta-feira, durante a entrevista, Augusto Castro declarou que pretende reabrir o Colégio SISO no bairro de Fátima. A prefeitura pretende realizar uma grande mudança no imóvel para se tornar um colégio moderno com uma grande ampliação. Segundo informações, o governo está realizando as últimas tratativas para assinar o contrato. O projeto é inovador e será o colégio modelo da rede municipal. Olha, eu primeiro vou falar, aí está falando, Gabi Novaes, que o prefeito ele foi entrevistado aí por uma rádio, naturalmente. Eu quero trazer essa realidade para os nossos ouvintes da Proeves FM. Existem duas situações que o prefeito não vem aqui na Proeves. A primeira é talvez desvalorizando uma rádio que está na casa de todo o povo itabunense. O segundo é porque a gente fala muito a verdade aqui e a verdade às vezes incomoda. Então eu entendo que o prefeito precisa encarar as situações, não pode fugir. Vai para uma emissora, mas a outra não vai porque a outra não fala bem. Eu não quero nem saber. Eu não tenho rabo preso com ninguém. Aqui é para falar a verdade. Aqui eu não tenho preço. Eu não tenho preço. Tem rádio aí que tem preço. Eu não vou dizer nome de rádio aqui porque o momento não é esse. E eu não posso julgar. Mas a gente sabe que o que leva o prefeito não vir a Proeves FM? É porque o pastor Elias é bonito ou feio? Não. É porque a gente aqui fala a verdade. Nós temos compromisso com a verdade. O programa Conversa Franca tem que ser conversa franca mesmo. E a gente fica preocupado. Agora mesmo, Gabi Novaes, eu preciso falar, trazer aqui. A semana passada o vice-prefeito Gil esteve aqui e falou sobre essa questão do prefeito ter tirado os seus assessores do gabinete e ele indicou assessores que nunca foi no gabinete. Quer dizer, eu posso dizer que isso está certo? Não, isso está errado. Essa atitude aí, isso está errado. Agora, o Gil falou que tem aí parentes de vereadores que estão na folha lá no gabinete de Gil e nunca foi no gabinete. Eu, como presidente do partido PTC, Gabi Novaes, eu procurei mobilizar, saber o que estava acontecendo. Houve um zuzuzum de que seria o filho do Alex, Alex da Oficina. Alex da Oficina, ele é do nosso partido. Isso eu me preocupei, porque se isso estivesse acontecendo, eu como presidente teria que tomar alguma posição, porque isso não está certo. E nós procuramos o Alex e ele deixou uma informação para a gente aqui que eu preciso também trazer
para você, porque aqui a gente ouve os dois lados. O Guinho trouxe a informação e agora esse cidadão chamado Alex Andrews Almeida Souza Correia, ele foi admitido no dia 2/9/2022 ali no gabinete do Guinho, sem Guinho saber. Só que esse Alex Andrew, na realidade o Alex tem um filho que chama Andrew, mas não é esse exatamente. A coincidência foi muito grande e eu procurei saber. Então o filho do Alex da oficina é Andrews, não é Alex Andrews. Então somou o Alex pai com o outro filho e aí subentenderam que seria exatamente o filho do Alex vereador. E hoje eu estou aqui com o papel na mão, eu vou fazer assim para você que está na nossa live, está aqui o papel, né, oficial, e na realidade não se trata do filho do Alex da oficina. E eu quero mais detalhes, vou chamar o Guinho aqui novamente, vou chamar o Alex também. Então está claro que não tem nada a ver. Agora há aí um zum ainda de que pode ser assessor de um vereador. E eu vou trazer aqui, que vereador é esse? É assessor dele? Por que Augusto Castro fez isso? Agora, é correto, Gabi Novaes, o prefeito tirar os assessores de gabinete do vice-prefeito e colocar uns que nem lá vai, só na época de fazer campanha? Não, isso está errado. Isso está errado. Se for legal, porque a caneta é do prefeito, mas é imoral. Como você tira os assessores do gabinete do vice-prefeito e coloca pessoas lá para fazer campanha fora, que nem lá vai? O Guinho se levantou. Agora eu estou aqui mais para trazer essa verdade para vocês, que não se trata do filho de Alex da oficina. Então está aí dado a minha... eu precisava trazer essa notícia para os nossos ouvintes, porque nós não podemos praticar injustiça. Então está aí para vocês que está ligado na 104,9. Entendo que o Augusto Castro precisa dar uma explicação ao vice-prefeito. Essa é a minha opinião. Muito bem, vamos agora mandar alô para muita gente que está ligadinho na 104,9, Gabi Novaes. Temos aí o presbítero Irisvaldo, Anderson da Bonita Salão, na Conceição João Dória, São Roque Lucineide, Manuel Leão Ednei e Manuela. Na Roça do Povo temos aí Leonardo, Roque e a vovó Hilda. Muito bem, Rebeca Santos, o pessoal na UBS 4 ligadinho conosco. Araújo, Ivan Moraes, Luciana Moraes, Noemir, na Nova Itabuna, Meire, Everaldo, Railda, Rívia, Adilson, Simone, Jacó do Violão, em Ferradas, Irmão Domingos e Thelma, no bairro de Fátima, Gaminon, Paulo Henrique, Jeane, Marilene, no Santo Antônio, Irmão Cosme, Larissa, Júlia, Águida, John Vitor, Cláudio Bispo e Rejane, no Monte Cristo, Sandra, Daniela e Marinalva de Jesus. Olha, eu passei hoje ali na Princesa Isabel e vi o nosso irmão Claudio Anô com o rádio ligado na Proves FM, Gabi Novaes. E eu quero mandar um abração para o Claudio Anô e também a Rita. Que Deus abençoe a vida de vocês. Aí no Santa Clara, Edivaldo, Carlos Bispo, Carlos Gabriel. No Gogó da Ema, o Gideon, Alfredo Nascimento, Rosa Nor também. Aí no Jorge Amado, Tico, do Eu Shaddai e Ninha, receba o nosso carinho. Galeguinho dos Áudios e Daniela também. Meu irmão, meu amigo aí, é o Carlos Monteiro, receba o nosso carinho, o nosso abraço. E também o nosso irmão Robson, que já está de volta à nossa cidade. Estamos com muita saudade. Ó, o evangelista Cosme e a missionária Valdelice, receba o nosso carinho, o nosso abraço. Gabi Novaes, tem mais pessoas ligadas conosco? Tem o evangelista Leandro, Márcio da GMK, Messias e Júnior Libarino. Temos também Luiz, o Baldo, Lázaro do Lactário, o professor Marcos Cleve, o Calhau, a Luísa, a professora Adi. Muito bem, Rebeca Santos, o pessoal do Grupo Cacau ligadinho conosco. Todo o Grupo Cacau na sintonia, também a Chame Pedreira, Elca, Danilo, Iraci, na oficina Progresso e Vitilzinho. Muito bem, vamos mandar alô pro pessoal do Uber, Jadson Madureira, o Diegão e Jackson Silva, o nosso diácono Pedro Melo aí da Quadrangular, Evaldir e família, receba o nosso carinho,
o nosso abraço. Olha, Gabi Novaes, vamos passar aí direto ao Vila Nália, também tem pessoas ligadas conosco, Rubenita e o Marcelo, Natalino, Ivonete, Aldemar, o Jaçanã, Eliane, aí no novo Jaçanã, irmã Norma, receba o nosso carinho, Casa da Ceplac, Jailto e Ariana, e também a nossa Rebequinha, receba o nosso carinho. Aí no Banco Raso, Leila, pastora Adiel, pastora Sádia, Railton Borracheiro e o David, receba o nosso carinho, o nosso abraço. Gabi Novaes, Jardim Primavera, ligado conosco. Lima e Ariana, Jardim Vitória, Ana, Tereza, Carlos, Bada, eletricista, Carlos Souza, Berg, Serralheiro, no Mangabinha Zé Carlos, Dinalva, Vando e Marcelo. Muito bem, vamos agora lá para o Pedro Jerônimo, Rebeca Santos. Pedro Jerônimo, nós temos Misael, Raimundo Crispim, Lourdes, Lauro, Irandir, Elizabeth, Leda, Márcio do Biscoito, Rosale, Maiklane, Valdemar, Rita e Judaciel e a irmã Perolina. Muito bem, mandar alô para Maria José, Zumira, Arlinda, Gildene, José Domingos, a Igreja Moriá, Daniel Gomes também. Aí foi do Pedro Jerônimo, Manuel Gomes também, tem o Daniel Gomes, tem o Manuel ligadinho conosco. E também meu amigo aí no Pedro Jerônimo, na Praça do Pedro Jerônimo, o Barros, você receba o nosso carinho, o nosso abraço. Agora, Gabi Novaes, o pessoal do Zizo ligadinho conosco. Arlindo Padeiro, sua esposa Lucimara, Ana Lima, Luísa, filha e neta de Arlindo. Temos também a irmã Magnólia. Muito bem, no bairro São Pedro tem gente ligado conosco, Rebeca Santos. Temos Damiana, Joabson, Cris, Levi, Zilda, Maurício, Presbítero Jorginho, Nossarinha, Andressa e Adilson, no Anália, Manuel, Binho, Manuel Vitor e Pedro Melo. Muito bem, você está ligado na 104,9, programa Conversa Franca. Eu acho que se Rebeca soltar essa vinheta, fica mais bonito, viu, Gabi Novaes? Você está ouvindo o que realmente está acontecendo. Conte pra gente. Conversa Franca, aqui na Proeves FM. Muito bem, muito bem. Vamos agora lembrar, agora são 14 horas e 47 minutinhos na sua 104,9 no programa Conversa Franca. Agora vamos saber ainda, Gabi Novaes, essa luta, essa briga ainda na Bahia, na política entre Jerônimo e Assemi Neto. Exatamente, Assemi Neto diz que Jerônimo tenta vender uma realidade da Bahia que não existe. Eu quero ir lá para o Estúdio A falar com a nossa repórter, assunto da nossa capital baiana, como a nossa repórter Rebeca Santos. O candidato a governador Assemi Neto e seu adversário Jerônimo Rodrigues diz que tenta vender para os eleitores uma realidade da Bahia que não existe, especialmente na educação, onde, segundo Neto, ele é responsável direto pelo fracasso na área. Em entrevista, Neto disse que, para tirar o Estado dos piores índices do Brasil, pretende redesenhar o sistema de ensino, tendo o professor como centro. Olha, a Rebeca Santos, Gabi Novaes, você que está ligado conosco, há uma preocupação muito grande em relação ao Assemi Neto e o Jerônimo. Agora chega uma hora, Gabi, que a gente não tem muita opção. Vamos analisar. O Jerônimo já mostrou que é incompetente. Ele colocou a Bahia no 23º lugar na educação. Um cidadão desse, no meu entendimento, não está preparado para gerir, para fazer gestão de um estado tão grande igual a Bahia. Primeiro ponto. Aí eu vou para o Neto. Neto, ele é uma pessoa que ainda não se definiu. Ele está ainda em cima do muro. Isso não é bom para o político. Eu esperava que o Neto mostrasse a sua cara. Mas é claro, entre os dois, no meu entendimento, ainda é melhor o Assemi Neto. O Roma não deu para chegar, mas aí nós só temos duas opções: a questão Bahia e a questão nacional. Então é preciso você pensar direitinho o que vai fazer para depois não chorar pelo leite derramado. Esta é a minha opinião. Vamos falar agora do hipermercado Itão. Lembrar, o telefone do hipermercado Itão é 2103-4000. Mas a Rebeca Santos tem mais detalhes pra gente. No Itão, a Gabi Novaes, tá certo. No Itão você faz suas compras com qualidade, encontra maiores ofertas e também concorre vários prêmios. Baixe já o aplicativo e faça parte aí do Clube Itão.
Muito bem, falado Pai Mendonça, você está chegando aí o final do ano e você precisa com certeza renovar a tua casa, deixar bonitinha, com qualidade e também condições de pagamentos. Só se encontra onde, Gabi Novaes? No Pai Mendonça, que reúne tudo o que você precisa para facilitar suas compras e as formas de pagamento, oferece frete grátis aí no site, parcelamento sem juros em vários setores da loja. Aqui em Itabuna, Ilhéus, lembrando que a loja de Itabuna está localizada na Juraci Magalhães, sentido Ilhéus. Muito bem, falar da Plástica Embalagem é uma das empresas que mais cresceu em Itabuna e em toda a região. O telefone da Plástica Embalagem é 991-15-3790. Mais detalhes com a Gabi Novaes. A Plastis Embalagem também é house e festa, pensando em você, a Plastis inova ainda mais, vendendo todos os tipos de sacola descartáveis, embalagens para deliveries e muito mais, vendendo também no atacado e varejo, porque promoção que inovação é só na Plastis Embalagem. Muito bem, vamos agora lá para o estúdio A, Rebeca Santos, temos mais um quadro. Você sabia como a Gabi Novaes? Muito bem, Rebeca Santos, vamos lá. Você sabia que o cabelo tem cerca de 20 células ligadas a diversos sistemas do corpo humano, principalmente ao nervoso, ao circulatório e também ao imunológico? Olha, interessante. Então vamos analisar. Eu estou percebendo que cada dia estou ficando careca, Gabi Novaes. Estou preocupado com isso. Então a gente percebe que há uma ligação entre o cabelo, são 20 células ligadas ao sistema do corpo. E aí você me disse que o principal é o sistema nervoso, o sistema circulatório, que também é a questão da circulação do seu sangue, e o imunológico, que é a sua imunidade, não é isso? Exatamente. Então, automaticamente, subentendemos que é preciso buscar alimentos que contêm algumas vitaminas específicas para que você evite queda de cabelo. É isso, Gabi Novaes? Isso mesmo. E a hidratação também é muito importante. Aí você vai trazer, Gabi Novaes, hoje é quinta, não é isso? Uhum. Amanhã, na sexta-feira, traga um detalhe sobre... E aí eu vou aproveitar para mim, tá bom? Algum detalhe sobre... Calvície? Sobre calvície. O que fazer para resolver o calvície? Eu já fiz de tudo e não consegui resolver. Mas a Gabi Novaes vai trazer uma dica para mim e para você. Tá certo, Gabi Novaes? Eu vou tentar. Muito bem, você está ligado na 104,9. Essa é a rádio que tem Deus em primeiro lugar. Vamos falar agora sobre a questão do pastor Silas Malafaia. Exatamente, pastor Elias Fernandes. O pastor Silas Malafaia, ele critica a carta de Lula aos evangélicos e chama o petista aí de cínico. Agora, realmente é muito cinismo. O cabra disse que vai colocar pastor no seu lugar. Vai, disse que vai botar padre também no seu lugar. Diz que, olha, Gabi Novaes, diz que esse negócio de religião, a religião tem que acabar com esse negócio. Quem tem que definir qual é a religião é o Estado. Agora, e depois vem falando em... Ontem você disse que eles querem abrir uma igreja evangélica do PT. Falta de sensibilidade. Ô, Rebeca Santos, dá mais detalhes sobre isso, Rebeca, pra gente. O pastor Silas Malafaia, um dos principais conselheiros do presidente Jair Bolsonaro, reagiu indignado à divulgação da carta de Lula com compromissos aos eleitores evangélicos nesta quarta-feira. Malafaia disse: "Esse é um mentiroso cínico. Ele mente na carta para enganar os evangélicos. Primeiro, que quem criou a Marcha para Jesus foi um projeto do senador Marcelo Crivella. Sancionar foi mais do que a obrigação dele. O projeto de reforma do Código Civil também não foi ele quem criou. Eu estava na reunião." E outra, sobre o aborto, ele é tão descarado que ele vem falar de família, quando ele já disse outras vezes que a família tradicional é atrasada e que ele apoia o aborto porque a mulher deve ser livre. Olha, eu culpo mais uma vez a sociedade, o povo brasileiro. O ex-presidiário, para não falar o nome dele, ele disse que foi ele quem fez a transposição do Rio São Francisco. É muita cara de pau. Todo o povo brasileiro sabe, e o nordestino, que foi agora o Bolsonaro. É coisa, Gabi, é muita cara de pau. Ele disse que foi ele que criou aquele programa evangélico, né? Que tem lá no Rio de Janeiro. Como é o nome mesmo que você falou aí, Rebeca Santos?
É o... A Marcha para Jesus. A Marcha para Jesus. Quem criou a Marcha para Jesus foi o senador Marcelo Crivella da Universal. Gente, como é que as pessoas têm a cara cínica de pau de mentir assim? Agora, culpado é o povo que aceita essa situação. Como é que esse país vai mudar se você aceita tudo que o mentiroso fala? Quantos políticos cara de pau que tem nesse país? Porque toda eleição nós estamos colocando ele lá para mentir e enganar a sociedade. É preciso daqui para frente estarmos atentos para não permitir que isso mais aconteça. Essa é a minha opinião. Eu quero falar agora sobre lojas Realize, telefone 91458310. Traz até você o que há de melhor em estofados, certo. Mesa de jantar, painéis, racks e muito mais. Móveis de qualidade, beleza e também durabilidade. E lembrar, está na Avenida Manuel Chaves, em frente à Rubens Bar. Falar do Hiper Paulista, onde você encontra tudo para sua alimentação. E agora são duas lojas para servir melhor. Uma está na Avenida Princesa Isabel, próximo à Praça do São Caetano. E a outra na Avenida Manuel Chaves, próximo à antiga Kildare. Falar da Gesso Seguros é muito fácil, Gabi Novaes. Exatamente. Na Gesso Seguro você encontra material para construção, gesso, ferramentas, luminárias, sim. Maquinários, hidráulico e também elétrico, que está localizado aí na rua José Bonifácio, 439, próximo aonde, Pastor Elias? Próximo aí ao módulo policial do Pedro Jerônimo. Gabi Novaes, essa questão, será que Bolsonaro vem ou não à Bahia? Pastor Elias Fernandes, o presidente Jair Bolsonaro vem ao interior da Bahia na próxima semana. Eu quero ir lá para o Estúdio A falar com a Rebeca Santos, mais assunto, mais detalhes aí, Rebeca. O deputado federal João Roma confirmou a vinda do presidente Jair Bolsonaro à Bahia na próxima semana. Ele chega na terça-feira, mas ainda não definiu as cidades que visitará, mas será no interior. João Roma disse, ainda estamos definindo a programação e como será a logística. Olha, eu vou dar uma ligadinha daqui a pouquinho para João Roma, para você que está ligado conosco, e a gente vai tentar trazer o Bolsonaro passar aqui em Itabuna também, e eu tenho certeza que vai ser uma maravilha, e a gente vai tentar trazê-lo, tá bom? Mas se isso for acontecer, a gente vai trazer informações para vocês aí a partir de amanhã. Vamos hoje mexer, quem sabe se não dá certo, né, Gabriel Vargas? É, né? Vamos tentar. É o presidente da República, nós não estamos trazendo simplesmente o candidato à presidência da República, mas sim o presidente Jair Bolsonaro, tá bom? Então, Rebeca Santos, fica à vontade para as suas considerações, a sua impressão digital. A todos os ouvintes, uma ótima tarde e até amanhã, se Deus nos permitir. Gabi Novaes, esta quinta-feira, deixa aquela mensagem para os nossos ouvintes. Boa tarde, quinta-feira. Desejo uma tarde de leve, de coração leve e tranquilo e também com horas reservadas para sorrisos intenso. Que haja muito amor e positividade, renove as energias e a fé seja sua força e sua guia. Uma maravilhosa tarde para vocês. Que Deus abençoe a sua vida. Amanhã estaremos de volta. Tchau, tchau. Você acabou de ouvir Conversa Franca com Elias Fernandes, Gabi Novaes e Rebeca Santos. Conversa Franca, de segunda a sexta, às 14h, aqui na Proebs FM. Conte pra gente. Ao vivo para o Conversa Franca.